Olá, pessoal, vamos fazer aqui as resoluções das questões da prova do MPU. Vamos observar bem as resoluções para que vocês possam estar vendo um possível erro que vocês podem ter cometido nessa prova. é Os itens que nós vamos julgar com base todos nesse texto aqui. Vamos dar uma olhada. Nos termos da lei, número 8666 barra 1993, é dispensável a realização de nova licitação quando não aparecerem interessados em licitação anterior e, e pessoal, temos muita observação, observação nesse carinho aqui, esta não puder ser repetida sem prejuízo para a administração. Muito bem, considerando apenas os aspectos desse mandamento, atinentes à lógica e que ele seja cumprido, se e somente se a proposição nele contida, proposição P, for verdadeira, julgo os itens a seguir. Então, pessoal, muita observação no texto, porque esse texto, se você não fizer uma boa observação, você pode errar todas as questões desta prova. Veja só, temos aqui o conectivo E e temos também um termo aqui, pessoal, quando. Olha, a palavra quando aqui. Essa palavra quando, ela indica o que é uma condição, ou seja, uma condicional. Aqui a mesma coisa do conectivo então, a setinha do então. Então, aqui onde estava escondido o detalhe da questão. Então, nós vamos ter que fazer uma separação das frases, ou seja, vamos dividir essa frase em proposições para você observar o que, que dá para fazer nas resoluções. Então, o detalhe está aqui no termo quando, que é uma condição, uma condicional. E também temos o conectivo E. Então, vamos separar para nós poder resolver todas as questões. Então, pessoal, olha a questão de número 43, como que o texto veio. Vamos dar uma olhada. O gestor quer dispensar a realização... De nova licitação, pelo simples fato de não ter aparecido interessado em licitação anterior, descumprirá a referida lei. Então veja que no texto, lendo o texto, observamos que existe duas condições, tem duas condições, pessoal, para que isso não. Para é, que o gestor dispense a realização de nova licitação. Quais são as condições? Que não aparecer não aparecerem interessado em licitação anterior e não puder ser repetida sem. Perda para a administração. Então, ele disse aqui, o gestor quer dispensar a realização de nova licitação pelo simples fato. Qual é o fato que ele deu? De não ter aparecido interessado em licitação anterior. E não é apenas um, nós temos duas condições, está aqui. Existem duas condições, pessoal, para que isso não aconteça. Portanto, essa questão está o que Errada, porque ele diz, pelo simples fato... De não ter aparecido interessado em licitação anterior? Não, esse é verdade. Mas também existe outra condição. Qual é a outra condição? De não poder ser repetida sem perda para a administração. Certo? Portanto, a questão está errada. Muito bem. Número 44, pessoal. Então, veja o que o texto disse, pessoal: que ele pede uma negação. Atenção, olha só. A negação da proposição: a licitação anterior. Não, a licitação anterior. Não pode ser repetida sem prejuízo para a administração. Está corretamente expressa por a licitação anterior somente, olha o detalhezinho aqui, somente poderá ser repetida com prejuízo para a administração? Não, pessoal, porque a negação, a negação, olha só, a negação, ele disse aqui a licitação anterior não pode ser repetida sem prejuízo. Então basta você ter tirado esse não. Aqui ele afirmou, você teria que falar o quê? A licitação anterior pode ser repetida sem prejuízo para a administração. Era ba basta você ter feito isso. Aqui ele disse somente. Portanto, a questão está errada. Porque bastava você ter negado não, tirado não, estaria certo. Mas ele disse que somente, portanto, esse termo faz com que você diga que a questão está errada. Muito bem, vamos ver a próxima questão que é a 45, essa 44 acho que ninguém errou, estava muito fácil essa questão na prova. Então vamos ver a questão de número 45 pessoal, que também foi uma questão muito fácil, bastava você observar o conectivo, esse tipo de questão não tem como você errar pessoal, basta olhar o texto e o conectivo, é um dos principais detalhes que eu ensino nas minhas aulas, vamos lá. Então ele diz, a 45, a negação da proposição... Não apareceram interessados na licitação anterior. E, olha o conectivo, pessoal. E. Ela não pode ser repetida sem prejuízo para a administração. Está corretamente expressa por. Então veja, detalhes, conectivo E, sabemos que a negação do conectivo E é o OU. E o que você iria fazer? Ver o texto se está correspondente, ou seja, não apareceram interessados na licitação anterior. Então a negação teria que ficar o okay, quê? Apareceram interessados na licitação anterior ou ela, tá vendo outro não aqui, pessoal? Ou ela pode ser repetida sem prejuízo para a administração. Então vamos ver o que, que afirmou. Apareceram interessados na licitação anterior ou, muito bem, ou negação do e é o ou, ou ela pode, viu que negou pode ser repetida sem prejuízo para a administração. Portanto, Negação do E mudou para o ou e negou as duas proposições. Portanto, a questão está certa. Era uma questão dada, muito fácil, você não poderia errar. Bastava observar o conectivo, pessoal, e negar as duas frases, certo? Muito bem. Vamos agora para a questão de número 46. Então vamos para o número 46, pessoal, a questão onde vocês vão observar que depende da estrutura lógica, correto? Vamos dar uma olhada. Muito bem. Então está aqui, 46. A proposição P é equivalente, então, pessoal, equivalente, detalhes. A, vamos ler a frase. Se não apareceram interessados em licitação anterior e esta não puder ser repetida sem prejuízo para a administração, então, então, tá vendo aqui, é dispensável a realização de nova licitação. Então, pessoal, essa questão, temos que separar Busca lá no texto, vamos observar o texto para você ver a separação, vou separar as proposições para nós poder ver como que está pedindo essa equivalência. Então, eu separei para vocês toda a estrutura. Considerando como A, não apareceram interessados em licitação anterior. B, não puder ser repetida sem prejuízo para a administração. R, considerando uma outra proposição. R, é dispensável a realização de uma nova licitação. Então, eu tenho aqui o termo, onde o conectivo quando, tá vendo aquele quando aquela frase quando ela foi substituída pelo então que é uma condicional aqui está toda a estrutura lógica então considerando o p toda a proposição a e tá vendo pessoal a e b então r ou seja se não aparecer interessado na citação anterior e tá vendo esse e aqui ó e a e b separei as frases para você ver a e b então r então o que que o cara quis nessa questão apenas uma tradução ou seja uma frase equivalente uma frase igual Lógico, você tinha que ler o texto com calma e observar como que ele fez a estrutura. Então, se nós lemos esse texto com calma, veja só. Não aparecer interessados em licitação anterior, tá aqui. Não aparecer interessados em licitação anterior. Chamamos de A. E esta não puder ser repetida sem prejuízo para a administração, tá aqui. Não puder ser repetida sem prejuízo para a administração. Então, então, tá lá? É dispensável a realização de nova licitação. É dispensável a realização de nova licitação. Então, essa questão está certa. Ele só modificou o jeito de escrever essa frase. Então, com base no texto, dividi para você observar nas proporções A, B e R. E vimos que o texto está equivalente com a situação apresentada. Portanto, a questão está certa. Muito bem. Vamos para a questão de número 47. Então, pessoal, vamos então resolver a questão de número 47, observando bem os detalhes que precisou um pouco, para, vocês tinham que relembrar um pouquinho da tabela verdade para resolver essa questão. Muito bem. Então, a questão número 47, ele falou o seguinte: supondo-se que a proposição P, a proposição P, pessoal, e as proposições, a licitação anterior, não pode ser repetida sem prejuízo para a administração e. É dispensável a realização de nova licitação. Sejam verdadeiros? Ou seja, ele quis dizer que tudo isso, tudo isso é verdadeiro. Então ele concluiu. Conclui-se que também será verdadeira a proposição. Não apareceram interessados em licitação anterior. Então, como os vimos, pessoal, separei as suas para vocês, como A e B e R. Então tá aí, você observou como que está separado. E aqui foi uma pegadinha básica. Sabemos que como... O conectivo principal é o então. Lembrando dos valores lógicos, sabemos que no então só vai dar falso quando for o conectivo, quando a proposição verdadeira então falso. Quando deverá Fischer, então o resultado é falso. Como já sabemos que o resultado é verdadeiro, temos quantas possibilidades para que isso seja verdadeiro? Então, para que seja verdadeiro, temos três possibilidades, certo, pessoal? Então temos verdadeiro, verdadeiro, falso, verdadeiro, falso e falso. E ele concluiu: conclui-se que também não aparecerão interessados em licitação anterior. Então, de qualquer maneira, sabendo que tudo isso é verdadeiro, para que isso aqui seja falso, então, pessoal, esse, essa última teria que ser falsa. No entanto, como nós sabemos que é verdadeiro, tem que depender desse caso aqui. E essa questão está errada, por quê? Porque nós temos várias possibilidades para o nosso A. Então o A pode ser verdadeiro ou falso, e aí vai depender do B. Como o conectivo principal é então, e já sabemos que esse caso aqui é verdadeiro, então para que isso seja falso, teria que ser verdadeiro desse lado e falso aqui. Portanto, essa questão está errada. É esse o que nós podemos afirmar, que nós temos três possibilidades. Pode ser verdadeiro ou falso. Pode ser verdadeiro, verdadeiro, verdadeiro e falso, falso, verdadeiro, falso e falso. Mas para que seja falso, só existe um caso. Então nós temos três possibilidades e não é um único caso. Portanto, a questão está errada. Muito bem, pessoal, essa é a questão de número 47. Vamos prosseguir com as resoluções das próximas questões. Em razão da limitação de recursos humanos, a direção de determinada unidade do MPU determinou ser prioridade analisar os processos em que se investiguem crimes contra a administração pública que envolvam autoridades influentes ou, certo, pessoal, temos um conectivo de observação aqui, ou desvio de altos valores. Ponto. A partir dessas informações, considerando P, conjunto dos processos em análise da unidade, ou seja, todos os processos, A, processo de P que envolvam autoridades influentes, B, processo de P, que envolva desvio de altos valores. Então, eu tenho um conjunto P no total, pessoal, e tenho dentro do total, que são o conjunto, pessoal, que é o conjunto de processos de análise, temos as partes de A e as partes de B. A, processo de P que envolva as autoridades influentes. B, processo de P que envolva em desvio de altos valores. E CPX é o conjunto desses processos, de P que não estão no conjunto de X, ou seja, os que não estão em nenhum. E supondo que dos processos de P, olha o detalhe, dois terços são de A e três quintos são de B, julgue os itens a seguir. Então, pessoal, é um problema onde requer é, o diagrama lógico, teoria dos conjuntos, a partir daí nós vamos resolver os itens. Então, vocês vão prestar atenção como que eu vou desenvolver o problema, com base na teoria dos conjuntos, vamos fazer o desenho normal, depois vamos resolver os exercícios, certo? Olá, pessoal. Então, vamos observar o desenho que eu preparei como para nós resolver o problema de teoria dos conjuntos. Temos aqui o texto onde vocês vão observar novamente. Então, prestar bastante atenção aos detalhes dessa questão. Muito bem, vamos lá. Então, tá aqui. Ele me falou que o conjunto dos processos em análise no texto, na unidade, o conjunto dos processos em análise na unidade, há processos de P que envolvem autoridades influentes. Então, tá aqui, pessoal a autoridades influentes, b altos valores e está aqui o nenhum que é o outro que ele vai que nós vamos precisar observar e o texto também diz assim é, cpx processo de p que não estão no conjunto x aí ele me fala mais embaixo o que e supondo que dos processos de p dois terços são de a então pessoal dois terços fazem parte de a dois terços de a três quintos de b três quintos de b muito bem. Com isso daí já dá para a gente resolver a questão de número 48. Então vamos prestar atenção no texto, o que, que a questão de número 48 fala. Muito bem. Selecionando-se ao acaso um processo em trâmite na unidade em questão, vírgula, a probabilidade, olha que detalhe, a probabilidade de que ele não envolva autoridades influentes será superior a 30%? Muito bem, pessoal. Vamos dar uma olhada no desenho. Então está aqui, a autoridade influente é um total de 2 terços. Então podemos pensar no todo. O todo, trabalhando com fração, o todo é 1, um, certo? Se a autoridade influente é igual a 2 terços, então tudo que está fora de A, tudo que está fora da bola de A é o que não faz parte de autoridade influente. Se dentro de A é 2 terços, quanto que está fora de A? Ora, é o todo que é 1, um, é o todo que é 1, um. então a questão 48, a questão 48. Ele falou a seguinte, o seguinte texto. Então, selecionando ao acaso um processo em trâmite na unidade em questão, a probabilidade de que ele não envolva autoridade influente será superior a 30%? Se aqui tem dois terços, basta você pensar o okay, quê? Ora, é o todo menos dois terços. O todo é um. Tira dois terços, vai ficar quanto? Dois terços. Um inteiro é três terços. Então, falta um terço. Está aqui. Então, um terço não faz parte de autoridade influente. Portanto, um terço dividindo isso, sabemos que é superior a 30%, ou seja, 33,33%. ,33%. Portanto, essa questão, ele perguntou se é superior a 30%. É certa porque realmente é superior a 30%. Questão muito fácil de probabilidade, basta você pegar o oposto do inteiro que já chegaria na resposta da questão. Muito bem. Então vamos agora para a questão de número 49. Onde, com o desenho já pronto, fica muito mais fácil de observar o que, que ele pediu. Vamos lá, pessoal. Olha a questão de número 49. O conjunto partes de A, ou seja, os processos de A união com os processos de B corresponde aos processos da unidade que não são prioridade para análise. Então observe se essa palavrinha não aí e aí, onde está a pegadinha dessa questão? Olha o que ele diz. A união, ou seja, a união de A, a união dos processos de A, pessoal. Então, a união dos processos de A com os processos de B. Ele perguntou, olha a pergunta do cara. Ele perguntou o seguinte: o conjunto dos processos de A unido com os processos de B corresponde aos processos da unidade que não são prioridades para análise. Então veja que ele falou que não são prioridades, certo, pessoal? Olha no texto. Vamos voltar no texto para você ver o que, que o texto diz. Veja só. É a determinada unidade do MPU determinou ser prioridade analisar os processos, viu? Prioridade analisar os processos em que se investigue crimes contra a administração pública. Que envolva autoridades influentes ou desvio de altos valores. Então o que é prioridade? São os crimes que envolvem autoridades influentes e altos valores. Ou seja, um dos dois, ou autoridades influentes ou alto valor, são prioridades. E na pergunta, ele perguntou que não são prioridades. Portanto, essa questão está o quê? Está errada. Questão errada, 49, porque ele perguntou que não são ele afirmou que não são prioridades. E no texto, as prioridades, autoridades influentes e altos valores. Portanto, questão errada. Questão muito fácil que dá para você ter respondido de graça essa questão. Questão de número 50. Olha o que ele perguntou na questão de número 50. Vamos dar uma olhada. A quantidade de processos com prioridade de, analisar, de análise, por envolverem simultaneamente autoridades influentes e desvio de altos valores, é inferior. A de processos que não são prioritários para análise. Então vamos resolver a questão número 50 com base no diagrama que a gente tem pronto aqui. Muito bem. olá. Então eu posso pensar da seguinte maneira: o todo, pessoal, a união geral, ou seja, o todo, o total de tudo tem que dar 15. Então podemos pensar o quê? 15, que é o total, 15, é igual o total de A, no caso aqui vai ser 10, que é as partes de A, número de A, 10 número de A, mais número de B. Nesse caso é 9, menos a intersecção, que é x, mais o nenhum. Podemos pensar da seguinte maneira. Então, tudo isso tem que dar quanto? 15. Então, fazendo uma álgebra muito fácil aqui. Podemos pegar o x para esse lado. Vem ficar x, que é a intersecção. É igual a 10 mais 9, 19. Levou 15. Vai ficar menos 15. Então, 19 menos 15 vai dar 4. 4 mais n. Portanto, a gente consegue observar, pessoal, podemos observar aqui que a intersecção é igual a 4 mais o nenhum. Então, veja a pergunta, veja o que ele afirmou na questão. Ele disse o seguinte: A quantidade de processos com prioridade de analisar, de análise por envolverem simultaneamente, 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 autoridades influentes e desvio de altos valores. É inferior, presta atenção no tempo, pessoal, inferior a de processo que não são prioridades para análise, então ele perguntou se esse x, se esse x é inferior a o nenhum. Vimos aqui no desenvolvimento do problema que x é igual a 4 mais nenhum. Portanto, a questão está o quê? Está errada, porque a minha intersecção que é o x é maior do que o nenhum. Portanto, x que é a intersecção, 4 mais nenhum. Portanto, a questão está errada, porque ele perguntou se é inferior. Certo? Muito bem. Espero que vocês tenham tido êxito nessa prova, pessoal. Parabéns para vocês, muito obrigado e boa sorte.